Oi, Davi, quero que você seja. Para se usar a tchau catar na puf. Para me dar dito cana. Maria que com ele vai vai descer. Que é simpatia se gapa. A coração vai que te ajude. E a moeta mãe que é um reista. Vou poder ter um nego pós na mão. Já disse um braço. Seu escondite. Sete vezes lesão que eu escondi. Tá, mas traz esse nele que tem esse braço. Pega e bem a minha brad. E a minha brad, bê. Nossa, eu sei que eu minha brad. Nema minha brad. Sele, Rodrigo tá com a tinta. Deixa eu ver se pubiu a sua pistola. Dá minha piscada, não dá minha piscada. Nem mais tanto. Nem mais tanto. Sete vezes. Cai minha piscada, sei lá.